Greetings and salutations, saudações para quem não sabe o que significa isso. Cá estamos nós mais uma vez, diretamente para vocês dos Estados Unidos, trazendo para vocês as últimas notícias. Nós reiniciamos o nosso podcast True Time, Hora da Verdade, e você precisa ficar ligado no que está acontecendo aí no Brasil, sabe por quê? Nós descobrimos que todas as notícias que realmente fazem diferença não estão sendo ditas aí no Brasil. Muita gente reclamando. Então eu trouxe meu podcast de volta todos os dias falando para vocês tudo aquilo de novo que você precisa saber. A coisa importante que você precisa ficar ligado é o seguinte: se você não estiver informado, se você não souber o que está acontecendo na sua vida, se você não tiver uma ideia das coisas que estão ao seu redor, você tem um problema muito sério, sabe por quê? As coisas estão mudando num passo altamente frântico, rápido. As coisas não param, cada dia é mais acelerado. E tem um monte de situações com a sua saúde que você também precisa saber. Se tomou a vacina, se não tomou, se pegou Covid, se não pegou, se pegou o Covid e tomou a vacina, tudo isso, agora nós temos estudos que estão saindo depois de todos esses anos em que essa pandemia passou e continua ocorrendo agora e de formas diferentes, através do longo Covid e outras coisas também, os resultados que estão implacavelmente afetando a maioria das pessoas de uma forma ou de outra. Nós temos para você o nosso True Time Podcast, que vem todos os dias agora. O link vai estar aqui na descrição desse vídeo. Nós temos para você os vídeos aqui que eu estou postando agora. Inclusive os podcasts nós vamos postar aqui também, mas que vão ser separados dos podcasts do True Time. E acima de tudo, fique ligado. Nós temos um grupo de treinamento, mas é um grupo de treinamento que você nunca viu. Você vai aprender sobre tudo o que está acontecendo ao seu redor. Ficar ligado diretamente em todas as coisas que são necessárias para a sua saúde, para a sua performance atlética, para o seu shape, perder gordura, ganhar massa muscular, o que comer, como comer, a hora que vai comer, um acesso direto às melhores e últimas notícias mais qualificadas que existem no mundo da ciência com relação àquilo que você procura. Nós damos apoio praticamente 24 horas por dia, 7 dias por semana. Nós temos um AI, uma inteligência artificial que trabalha conosco em adição para ajudar você a ter respostas fantásticas sobre, provavelmente, a maioria dos assuntos. Quer saber o que está rolando na guerra na Ucrânia? Quer saber qual é o lado que está ganhando fora das notícias que dizem uma coisa, mas às vezes são outras coisas que estão acontecendo por trás dos bastidores? O que, vai acontecer com as economias? Quais são os trabalhos, quais são os empregos que valem a pena você aprender como fazê-los e aqueles que estão se tornando obsoletos rapidamente. Tudo isso em adição à ciência da saúde, ciência do aprendizado, ciência da visão de vida com um lado militar. Por quê? Porque se você estiver preparado para qualquer parada e qualquer pegada, você vai poder cuidar de você e daqueles que você ama. É isso aí. Então o que você faz? Veja aqui o link, vai lá, vê as informações sobre como entrar no Grupo Elite e ao mesmo tempo pede um monte de PDF que nós temos sobre um monte de assuntos. Inclusive nesse vídeo vou falar com vocês do porquê o seu sistema digestivo é mais importante do que aquilo que você ingere para o aumento da sua massa muscular. Tá duvidando? Veja só. Está mais do que comprovado que todos os hormônios bacaninhas que fazem a gente se sentir bem, serotonina, dopamina, têm alguma coligação direta com o nosso sistema digestivo. Na realidade, os estudos hoje indicam que se o nosso sistema digestivo estiver zoado, como dizem por aí, você vai ter problemas em todas as áreas, não é só no aumento da sua massa muscular. Então presta atenção no que eu vou dizer para você. Uma das coisas mais importantes que você pode entender é que após Covid, após vacinas, após Covid e vacinas, não interessa qual o status que você está, se você foi vacinado ou não foi vacinado, se pegou ou se não pegou, não é esse o ponto. O ponto é que após toda essa pandemia e a confusão que veio com ela, o nosso sistema biológico mudou. E se você está fazendo reposição hormonal, mais do que nunca você deve vir falar conosco. Por quê? Pede os PDFs sobre isso e você vai entender como você deve lidar com isso, como você deve lidar com seu testosterona e, acima de tudo, com a sua saúde, porque você pode, muito provavelmente, estar sendo enrolado por aqueles que estão passando informações para você. Uma coisa, é muito difícil você pensar numa coisa simples como sendo a solução de várias coisas complexas. Vou repetir, é difícil
pensarmos numa coisa simples como sendo a solução para várias coisas complexas. O seu sistema digestivo é justamente isso, uma coisa simples que tem respostas complexas para problemas complexos. E o que acontece? Uma vez que você começa a arrumar a sua flora intestinal, que você começa a verificar os pontos inflamatórios, aonde a coisa está inflamada, onde é que o negócio não está dando certo. Quando você começa a aplicar epigenética evolutiva, um tipo de conhecimento, ciência e medicina, ao seu sistema, para trazê-lo de volta a como ele era anteriormente, na época das cavernas, muito tempo atrás, para que ele possa funcionar com todo o poder que ele tem natural do seu sistema biológico de Homo sapiens. Homo sapiens somos nós, os humanos. E você tem que ficar ligado no seguinte: se a sua flora intestinal não está legal, hipertrofia, massa muscular, perda de gordura, você está apto para o treino, a sua dopamina e serotonina estão bacanas, tudo isso está sendo afetado. E aí você vai no lugar errado e o cara diz para você que você precisa de testosterona, que você precisa de antidepressivo, que você precisa de alguma coisa para tirar o ácido do seu estômago. E no final, sabe o que acontece? Você está tomando conta de uma situação como se fosse um band-aid em um corte de faca profundo. Não vai resolver nada. Na realidade, presta atenção se você está fazendo terapia com reposição hormonal. Se você estiver inflamado e você aumentar os níveis de testosterona no seu sistema, você vai gerar uma cascata de merda que vai acontecer com você e a sua saúde só vai piorar. Pode ser que no começo você fale: nossa, mas estou me sentindo tão melhor. Mas eventualmente essa equiparação começa a se tornar ao contrário. Além do seu estrógeno, progesterona, estradiol, tudo começar a sair fora do eixo, a sua melatonina não foi checada, a sua glândula pineal não foi checada. Como é que está a galera aqui em cima do coração? Checaram o nível de cálcio nas suas coronárias? Fizeram todas as checagens aqui em cima para ter certeza que os problemas que você está tendo não são ligados a outras coisas que vão muito além de uma simples injeção de testosterona. A coisa pode ficar preta. O seu sistema gastrointestinal é responsável por um monte de coisas. Um monte de coisas que podem ser beneficiais para você. E se estiverem erradas, essas coisas podem ser altamente detrimentais. E cada uma delas está escrita em nosso PDF deste vídeo que você deve checar. Presta atenção, se você acha que a pegada era como era antes do Covidão, se você acha que a pegada é como era antes de você tomar a vacina e o Covid e todo o resto, se você acha que a pegada era como tudo era antes de tudo isso acontecer, você está muito enganado. Se você acha que você pode simplesmente se preocupar com essas coisas como você se preocupava anteriormente, você está fuzilado. Eu costumo dizer que é o tiro que sai pela culatra. Mas no seu caso, se você não está preocupado, nem o tiro, você deu. E aí a coisa é pior ainda. E cuidado! Está cheio de gente aí fora com credenciais importantes falando um monte de merda sem ligar para a sua saúde e se importando simplesmente com a grana que entra no bolso deles. Venha para o time Elite. Lá nós avisamos você todos os dias de todas as possibilidades científicas que estão rolando por aí e como a gente vê isso fundamentado em lógica pura e em estratégia militar. Você precisa estar informado. Sem informação, você terá sérios problemas, se não de saúde, de economia e todo o resto. I'm Rich Villela. Eu trago para você a verdade nua e crua e você tem que checar na bravo.publication, leia a descrição desse vídeo, como é que você faz para aprender tudo sobre o que eu acabei de dizer. Fique ligado. Peace!